Vou finalizar o vídeo aqui com os barulhos dos pássaros dessa árvore. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, de rotina no meu trabalho. É faxina que eu faço duas vezes na semana, é um trocadinho que entra, né? Espero que vocês gostem. Se quiser mais vídeo no meu trabalho, deixa aí no comentário, inscreve no canal, deixa seu like. Tchau!